Hoje o programa aterrizou aonde? SBT. Bom, SBT, você sabe que é minha casa, eu já estou aí completando 19 anos que eu me considero uma mulher feliz e uma apresentadora mais feliz ainda. E hoje é um dia especial também para mim. Ontem foi aniversário do SBT, 39 anos. E hoje, o aniversário da minha querida amiga Mira Filizola, que é essa apresentadora queridíssima nossa, que faz sempre muito sucesso. Obrigada. Mas, Mira, como é que é para você comemorar um aniversário hoje aqui em São José do Rio Preto? Porque esse ano já é o terceiro ano que você passa aqui, ou o quarto? Cida, você vai assustar, mas é o quinto ano. Já o quinto ano? Já vamos fazer 5 anos agora em dezembro. E não tem coisa... Passou mais. Rápido demais. Voou, né? A vida tá voando muito, né, Cida? E eu tô muito feliz, tanto pessoalmente quanto profissionalmente, né? Como você falou, trabalhar no SBT é muito gostoso, é a TV mais feliz do Brasil, né? E a gente também é muito feliz de trabalhar aqui. E mais um aniversário, agradecendo a Deus, né, Cida, por mais um ano de vida, por mais um ano de conquistas, por mais um ano de evolução. E eu só tenho a agradecer por uma equipe maravilhosa que eu tenho, por essa entrevista, por estar do seu lado, por ter a honra de trabalhar junto com a Cida, de conhecê-la, né, desde que a gente chegou aqui em Rio Preto. Tão gostosa a nossa amizade sempre, e feliz mais ainda de ter a tua visita aqui hoje no meu aniversário. Pois é, mas, ô Mira, antes de eu desejar saúde, sucesso mais ainda para você, eu gostaria que você falasse para mim hoje, o que nós vamos ter no programa, porque daqui a pouquinho você vai entrar no estúdio, né? Ó, hoje tem muita coisa boa, hoje é quinta-feira, Cida, a gente fala sempre de animais no programa, às quintas-feiras, né? Uma coisa muito legal que a gente colocou a partir de umas semanas para cá, são fotos de bichinhos que estão para adoção. Aqui em Rio Preto nós temos muitas ONGs, né, que estão abarrotadas de animais, precisando de carinho, precisando de um lar, né? Então tem macho, tem fêmea, tem mais velhinho, tem mais novinho, filhotinho. E toda quinta-feira a gente coloca essas fotos aqui. Então esse é um dos assuntos de hoje, né? A gente também vai ter artesanato para as crianças que estão em casa aí, às vezes sem fazer nada, a mamãe vai ficar junto com elas e vai ter esse artesanato. E vamos falar também da cachorrada que está sem fazer nada em casa. Porque tem muito cachorro que não passeia mais, né, Cida, por causa da quarentena. Eles ficam ansiosos, começam a roer as coisas, então a gente vai falar desses assuntos hoje, daqui a pouquinho. E o que você está esperando aí com essa idade nova? Ai, meu Deus do céu. Olha, primeiro de tudo, saúde, né, Cida? Eu acho que quando a gente está se sentindo bem, quando a gente está com saúde, quando a gente está renovada, a gente consegue prosperar na vida, a gente consegue colocar nossos planos em prática, né? Se não tem saúde, não tem nada, né, Cida? Eu estou torcendo para que esse Covid acabe logo, que isso tudo passe, né? Foi um ano muito diferente de tudo que a gente já viveu. Então, eu quero, nessa novidade, continuar evoluindo cada vez mais, continuando a colocar meus planos em prática, como eu te falei, e aqui, no SBT, se Deus quiser. Bom, sinta-se beijada. Obrigada. Que agora eu quero conversar um pouquinho com o Barreto, né? Pode? Porque ele, que é o nosso diretor, nosso querido diretor, ele vai contar um pouquinho pra gente aí como é que vai indo a nossa querida emissora. Grande... Olha, aqui a gente não pode beijar, não pode abraçar, não pode nada, né? Mas, olha, tudo bem, Barreto? Tudo bem, que saudades de você. Muito saiu bem. De casa? Saí. Hoje eu saí por um motivo especial, né? Aniversário da Mira, para ver você, lógico, para ver toda a turma daqui do SBT. Mas, porque o motivo do SBT fez 39 pois anos, é, né? Eu queria saber e você já está 19 anos conosco, que é uma alegria, uma honra. E fica muito feliz. E eu estou sempre, todos os dias, aprendendo um pouco, né? E a gente vai indo. Mas o que você está esperando aí depois desses 39 anos? Porque a emissora aqui, o SBT Interior, eu ainda comentava ontem com um amigo que trabalhou muitos anos no SBT, e eu comentei com ele que o SBT Interior cresceu, que o SBT Interior é uma emissora que está aqui, fincada em Araçatuba e, lógico, São José do Rio Preto, que é a sua sede. Então, eu queria que você falasse para mim como é que está aí para você a emissora, depois que você assumiu, né? Olha, eu tenho a felicidade de estar aqui convivendo com você e vivendo no interior. Agora faz 6 anos, vai fazer 6 anos em setembro. E nesses 6 anos, apesar de toda a crise, todas as dificuldades que a gente vem passando
o país vem passando, agora esse ano mais ainda com a questão do Covid, a gente teve a felicidade de crescer, de desenvolver, de fortalecer a marca da SBT na nossa região, nas nossas 202 cidades, que é a nossa área de cobertura. Então, isso é fruto da qualidade do nosso conteúdo, de gente como você, conosco, Mira, o nosso jornalismo atuante, independente, prestador de serviço. Então, o entretenimento mais o jornalismo na nossa grade regional é que talvez tenha sido o principal pilar para esse desenvolvimento que a gente conseguiu durante os últimos 5 anos. Bom, eu tenho mais é que cumprimentar você, porque eu não posso ir lá no Silvio Santos cumprimentá-lo. Eu cumprimento você aqui, porque você é nosso já. Foi que agora a Mira falou. Já são 5 anos que eles estão aqui com a gente. Nessas alturas do campeonato, não vão sair nunca mais. Um abraço para você também. Prazer também é meu. E lógico que a gente está aí com essa pandemia, mas se Deus quiser, tudo vai acabar e vai acabar logo, porque eu sou muito otimista. Se Deus quiser. Vai, logo, logo a gente está no normal. Sem máscara. Sem máscara. É isso aí. O programa só vai para o intervalo. Daqui a pouco a gente vai voltar. Impressão que há muitos anos eu não chegava aqui nesse paraíso próximo aqui de São José do Rio Preto, que é a Fazenda Amazonas. E hoje, para minha alegria, eu estou aqui com meu querido amigo Paulo Girardi, que junto com a sua esposa Aline, fica no comando de tudo isso. Mas hoje nós vamos falar sobre algo que eu adoro, que o que que é? É uva. E a uva, e depois o vinho vem da onde? Vem da uva. Nós vamos agora, nós estamos aqui na sede da fazenda, mas nós vamos descer para a gente mostrar um pouquinho para vocês sobre tudo o que está acontecendo aqui. Porque essa iniciativa do Paulo Girardi em colocar para os amigos, porque ele disse dias atrás numa entrevista minha, o vinho espirituales. Porque ele é um tomador de vinho, aliás, conhece muito bem vinho. E acho que foi por isso, né, Paulo? Tudo bem, querido? Tudo bem, prazer falar contigo. Não só eu que falo, né, Paulo? Não, mas você é a dona do programa, pode falar mais. Mas é uma satisfação estar novamente com vocês. E hoje vamos aí conhecer um pouco do nosso vinhedo, do nosso vinho espirituales. E como você disse, da uva, né, da uva que sai o vinho, né, da uva Syrah e da Cabernet Sauvignon. Aliás, devemos ter aí o melhor vinho aí da temporada com essa colheita que nós estamos fazendo, porque o clima ajudou bastante. Aqui na fazenda e aqui em Rio Preto tem feito um calor, né, forte durante o dia, mas à noite e nas madrugadas a temperatura tem caído bastante. Então, é bom para dormir e bom para uva. Então vamos descer até lá? Agora eu quero também depois conversar um pouquinho com a Aline, esposa dele, porque ela fica no comando daquele suco puro mais. E ele é puro mesmo e ele faz bem para a saúde. Diferente de tudo aquilo que você vê aí na cidade. Aliás, em diversos lugares, né? Nós já chegamos aqui no vinhedo, olha aqui, gente, olha que máximo. Essa daqui é o tipo de uva, é a Cabernet Sauvignon. Essa é a Cabernet Sauvignon, que misturada com a uva Syrah, é o blend que nós chamamos, é uma mistura de uvas, né? No caso aqui são a
duas uvas, a Cabernet e a Syrah, que formam o vinho Spiritualis. Então nós estamos aí colhendo as duas uvas. É, como eu já disse, a uva está muito saudável, muito doce, que significa que vai ter um teor alcoólico ideal para o vinho. Nós devemos ter um grande vinho esse ano, 2020. Agora, Paulo, você estava me dizendo, dias atrás, que você estava fabricando vinho para dar para os amigos. De repente, os amigos aprovaram. Eu tenho certeza. E você não pretende ampliar isso? Não, nós vamos ampliar. Na verdade, o vinho é um hobby, mas esse vinhedo aqui, que está aqui na Fazenda Amazonas, eu já falei. Uma paixão. É um hobby que eu gosto, a Aline gosta, e todo mundo gosta, porque é bonito. Se nós estamos vendo aqui, a gente vem todo dia de manhã aqui, nosso café da manhã é quase sempre aqui, né? Começa aqui, né? E, na verdade, a cultura do vinhedo, o crescimento das videiras, o tratamento do dia a dia, é um negócio interessante. E nós vamos aumentar. Vamos dizer que nós vamos plantar mais 0,4 hectares de uva, porque o nosso projeto aqui é ter esse vinhedo como uma âncora de um projeto habitacional dentro de Rio Preto. Agora, quanto tempo levou para chegar a esse ponto? Nós já temos esse vinhedo aqui há quase 15 anos. Então, você planta as videiras, depois de 5, 6 anos... Quase começa. Não dá trabalho. É, não tem nada que não dê trabalho, a verdade é essa. Ainda mais o que é bom, né, Paulo? Aí é mais trabalho, mais difícil. Mas a Aline é uma querida nossa também, que completou a vida de Paulo Renato Ataíde Girardi, que coisa boa, né? Mas, Aline, você está no... minha. Está no comando aí do Puro Mais. E eu acabei de saborear lá aquele sabor uva. Que não podia faltar aqui nos Puro Mais, né? E ele é realmente essa pura uva, não tem açúcar? É, Cida. A gente faz esse Puro Mais, é uma edição limitada, é o primeiro ano também. Mas é pura uva Bordeaux. Então é outro tipo de uva que a gente tem aqui na Parreira. É uma uva própria para suco. Ela também está no ponto ótimo, né? Está bem doce, está bem equilibrada, sem muita acidez. E é prensada a frio, que é a grande vantagem, né? Porque não cozinha o alimento, não cozinha a uva. Então ela tem muitos nutrientes. Que maravilha! Quantos sabores hoje tem Puro Mais? Hoje tem 8. Aqui na cidade tem vários pontos. Tem na Grindélia, no Mundo Verde, no Hortifruti. E a gente faz delivery. Eu já comprei também. Na Grindélia e já comprei no Hortifruti. Ah, na Grindélia, sim. Tem desde o começo, aliás, desde que a gente abriu Puro Mais. Ainda continua tendo. Então, mas eu tenho certeza de uma coisa. Daqui a pouco nós vamos ter lá no Breeder Delicatessen. Já falei com Patrícia, tá tudo certo, né? Com certeza, e tem tudo a ver, né? Ela também super preza pela qualidade, é um lugar incrível. Acho que vai ser uma boa combinação também. Pois é. Mas, ô Paulo, você, o ano retrasado, nós fizemos uma vindima aqui. E as pessoas, aquelas pessoas que desconhecem o que vem ser isso, eu gostaria que você falasse pra gente, porque esse ano, infelizmente, com a pandemia, não é possível, né? É, infelizmente não foi possível. Nós temos que respeitar aí essas condições sanitárias. E nós não fizemos uma vindima festiva esse ano por causa disso. Não aglomeraria pessoas e seria um risco para todos. Mas a vindima é a colheita da uva, né? Então é um evento festivo na Itália, na França. E as pessoas, a gente replica isso aqui, faz isso aqui também. Você já veio aqui algumas vezes na vindima, é sempre muito alegre. Uma delícia! É uma festa. Esse ano, infelizmente, não fizemos, mas se Deus quiser, a gente tem fé que em agosto, setembro do ano que vem, nós vamos fazer uma grande vindima aqui. E vocês estão todos convidados. É isso aí. Mas, ô Paulo, dias atrás, quando você conversava comigo no programa que eu tenho, muita gente sabe, eu tenho outro programa aqui desde 2000, hoje está completando 20 anos o De Cara com Caran, que é um talk show. Você dizia de um projeto que vai nascer, que já é um projeto comercial, que vai nascer o ano que vem aqui na Fazenda Amazonas, né? Parte da Fazenda. Na primeira etapa desse projeto aqui da Fazenda, já te disse, né? Nós fizemos uma parceria com a EMAIS, com o Edson Tarraf, com o Edinho. São grandes empreendedores e conhecem muito essa área de urbanização.
O nosso projeto aqui com eles é um projeto do Jaime Lerner, que eu disse é o maior urbanista do mundo. Foi eleito há 2 anos como um dos 3 maiores urbanistas de todos os tempos. Então, ele é um fenômeno, uma grande capacidade, um arquiteto fantástico, que transformou Curitiba na melhor cidade do Brasil. Então, essa é a primeira etapa do nosso projeto. Ele já tem projeto pronto? Não? Pronto. Nós vamos lançar o ano que vem, se Deus quiser. Se alguém tiver interesse em levar o Puro Mais para o seu comércio, o que caminho deve tomar? Cida, a gente aposta muito em pontos, né, em lojas que têm o perfil de saudabilidade, de saúde, que querem realmente entregar saúde para as pessoas, né? Então é só procurar a gente direto via Instagram ou site mesmo, ligar direto para a gente que a gente vai fazer uma visita. O mais importante realmente é que o Puro Mais tem esse diferencial de entregar saúde através de alimento líquido. Isso aumenta a imunidade, melhora o desempenho da vida da pessoa. Pois é, agora vai ser a colheita dessas uvas e os vinhos, quando é que sai essa safra? Nós estamos aqui no mês de agosto, isso vai para a Epamig, porque nós temos uma vinícola em Minas que vinifica essas uvas e transforma em vinho. Deve ficar lá na Epamig uns 2 anos, pelo menos. Fica lá em barris de carvalho, francês, o vinho fica pronto para ser engarrafado. Então, no final de 2022. Vamos torcer para que chegue logo. Paulo, foi um prazer muito grande estar aqui com você novamente. Aline, você também. E a gente deseja mesmo que tudo se transforme na sua vida para o bem. Porque você é uma pessoa queridíssima de todos. Aliás, eu falo sempre, se existir um gentleman em Rio Preto, está aqui. Paulo Girardi. E lógico que a Aline, sua esposa, acompanha ele muito bem. É também uma assumidade, porque é uma excelente anfitriã, recebe todos que vêm aqui na fazenda, porque isso aqui virou um ponto de encontro de amigos, principalmente no final do ano, quando acontece a ceia do Réveillon, que já virou uma tradição. Bem, pessoal, o programa Cida Carã encerra por aqui, infelizmente. Eu quero deixar registrado que agora nós estamos no horário nobre do SBT Interior, que é às 19h20, entre programa de Raul Gil e jornal do SBT. E eu espero vocês. Lógico que eu estou também nas redes sociais e meu programa também está no meu site, que é www.cidacaran.com.br. Minha coluna social também está lá e no Diário da Região. Então, até a semana que vem, se Deus quiser.